Agora tempo.ona decide itani futuro. Tempo de ekliuba transformação. Atu decide líder nebediak. Líder hobijam luang. Líder ho objetivo. Líder carismático. Líder ho espírito halibur emahoto. Líder nebe o larang maus o haraikan. Líder nebe mak hadomi povo. Determina unia destino. Ho fiaraan. Define one futuro. Tempo makohe. Determina une politika baon. Ami pronto. Vota SNRT, ili numero 12. Vota ba SNRT. Que tal, Luan? Vota ba numero 12. Vota ba SNRT. Vota ba numero 12.